Salve, salve galera, bom dia. Estamos aqui nessa manhã muito gostosa no acampamento. O dia acabou de amanhecer e a gente já está nas atividades aqui. Como de costume, nós vamos preparar o café da manhã agora. E hoje eu queria mostrar para vocês uma receita que eu aprendi com o Daniel. Ele criou essa receita aí, já tem produzido dela desse tipo de alimento há bastante tempo. Toda vez que ele vem aqui, ele faz aí no café da manhã pra gente. E eu vou falar pra vocês, é muito bom. E, inclusive ele já tem isso lá no canal dele também. E hoje nós vamos reproduzir esse rango aqui no nosso canal, para vocês aprenderem aí também uma forma de preparar uma refeição aí gostosa e nutritiva no mato e obviamente de forma bem simples. Mas antes disso, só lembrar a vocês que a Escola Mestre do Mato tem agora o curso online Como Sobreviver na Natureza, um curso de sobrevivência online, onde a gente vai passar aí as principais informações, as mais importantes e as técnicas para vocês aprenderem a se virar no mato com sabedoria. O link está lá na descrição do vídeo, a gente se vê lá no curso. Bom, os ingredientes que a gente vai utilizar são todos bem simples. Na verdade, você pode produzir esse alimento simplesmente com farinha, a gente usa geralmente aquela farinha com fermento e açúcar, mas hoje a gente tem aqui ainda um pouco de aveia e granola. Nós vamos misturar todos esses ingredientes aí para enriquecer um pouco mais esse nosso café da manhã. Para a nossa receita aqui, ó, eu vou usar essa caneca esmaltada como medidora. Eu vou colocar bastante farinha aqui na caneca para encher ela toda. E foram aqui 10 colheres. 10 colheres de farinha. A gente vai colocar agora aqui dentro da caneca maior. Vamos colocar 3 colheres de açúcar. Lembrando que essa medida que a gente vai fazer hoje é para 2 pessoas. A gente vai colocar 2 colheres bem cheias de granola de açúcar e aveia, que agora era aveia, né? E agora a granola. Misturar os ingredientes agora. E agora a gente vai colocar aqui essa chaleira aqui, ó, tá com água. Tá quase 1 litro de água aqui, mais ou menos, né? Um pouco menos. A gente não coloca 1 litro de água aqui não. A gente coloca para ela ficar bem molegona. Virar uma pasta mesmo. Agora a gente bate isso aqui, ó, como se estivesse batendo uma massa de um bolo. Misturar bastante. Ó, misturamos, olha a consistência aí, ó. Tá bem pastoso. Misturar mais um pouquinho aqui. Terminando de misturar, e agora a gente vai preparar a panela para receber essa massa aqui, ó. A gente colocou aqui uma grelha em cima do braseiro. O que a gente vai fazer agora é pegar a panela onde vai ser assada e colocar ela aí em cima do braseiro. A gente tem que esperar ela esquentar bastante até começar a sair a fumaça aí, sair o vapor do que estava ali dentro dela. Dá um tempinho aí para ela esquentar. Depois que ela estiver bem quente, eu vou colocar um pouco de óleo, jogar lá dentro, esperar esse óleo esquentar também, balançar ele lá, certificar que ele vai espalhar todo lá por dentro igualmente. Aí depois a gente coloca a massa e tampa com essa frigideira aqui, ó. Colocamos o óleo, esperar uns minutos aí enquanto esse óleo está esquentando bem. Quando ele começar a dar aquele cheiro de óleo queimado, a gente mexe ele lá dentro de novo para espalhar um pouco mais e joga fora o excesso.
Aí a gente vira a massa. Então vamos lá, esquentou bastante o óleo, a gente vai tirar ele, vai jogar o excedente até aqui perto, né? Agora a gente vem e coloca a massa aqui dentro. Fazer aqui perto, que é mais fácil. Pronto, já coloquei a massa aqui, ó. O que a gente vai fazer é colocar ela aqui em cima do braseiro de novo, tampar com a frigideira e vamos pegar umas brasas ali e vamos jogar em cima da tampa da frigideira para assar de cima para baixo. Pronto, bastante brasa lá em cima, calor bom aí embaixo. Só deixar a mágica do fogo acontecer agora. Deve ter dado mais ou menos uns 10 minutos aqui, a gente vai rolhar e ficar de olho aqui, ó, pra ver. Eu acho que tá pronto. A bordinha dele chegou a escurecer um pouco, chegou a dar uma queimadinha, só a borda. Bom, tá aqui, ficou pronto. Como vocês estão vendo, a lateral dele deu uma queimada, né? Normal, tava muito quente ali, ó. O tempo que ficou, galera, entre mais ou menos 10 a 15 minutos. Você vai ter que ficar levantando a tampa lá da frigideira para poder ver. Mas estão vendo, ó? Tá assado. Não tá cru, a massa cozinhou bem, assou bem aqui dentro. Vendo? Dá pra ver aqui, ó. Aí, ó. Vamos tomar um café agora. Daí, chegou a hora de provar a nossa receita do pão bolo mateiro lá do Daniel. Muito bom. Ele deu uma queimada no fundo, igual tá aqui, ó. Mas a massa tá soltando toda desse fundo aí, então tá ótimo. Farinha, açúcar, aveia e granola. Uma forma fácil de preparar aí uma refeição, café da manhã, mateiro. Você pode fazer no acampamento. Foi a primeira vez que eu fiz desse aqui. Próxima vez eu vou tomar cuidado para não deixar o fundo queimar, mas tá aprovadíssimo. Delícia. Muito bom. Muito bem, galera. Só lembrando, se vocês gostaram desse vídeo, cliquem aí embaixo agora no botão de gostei, se inscrevam no nosso canal, façam parte do nosso clube de membros, com uma interação mais próxima comigo. Lembrando que a escola também tem o curso de sobrevivência online, como sobreviver na natureza. O link tem na descrição do vídeo, além obviamente dos nossos produtos como as facas e os canivetes em parceria com a MM Cutelaria e o nosso livro Guia Básico de Sobrevivência em Ambientes Naturais Hostis. Tudo aí na descrição do vídeo. Esse aqui foi o Giuliano Antoniolo. A gente se vê no mar, gente. Um grande abraço.